Acabou? Acabou mesmo? Eita. Não... Você viu que deu uma giradinha eu também... ali, né? É, então, eu vi aquilo ali. Sus. Ok, é a Mônica. Acabou, ok. Eita. Salve, família! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai jogar o Friday for Fun. Friday for Fun, ele foi desenvolvido pela mesma rapaziada que desenvolveu o mod do Oswald e o mod da Sasha. Na verdade, ele foi, assim, dirigido pelo Jake Newton, o mesmo cara que fez o mod do Oswald e o da Sasha. E é nóis. Vamos lá, vamos lá. Não esquece de gostar do vídeo, dá like, se inscreve. Links maravilhosos estão na descrição. E bora. Demo de Natal, essa daqui. Tá bom. Vamos lá. Não tamo no Natal. Tamo no Natal? Tamo no Natal, você não viu que a gente tá todo natalino ainda? Jingle Bell, Jingle Bell. Olha lá, esse mod tem luzes que piscam, então aviso de epilepsia aí, tamo junto. Blamed Light. Blamed Light. Tan, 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 sim, Jake Newton. Eu vou ter que abrir o Friday Night Funk, ok. Ah, ele é fofão. O que? Ok. Miau! Ele tá cantando. Cara, então, eu amei essa música de menu. Ramses. É ele, Ramses, ok. O que é aquele story 1? Será que tem tutorial? Eu espero que não. Pera, o que é aquele story 1 ali? Loja 1. What? Ele, ó, é... Ah, tem 3 semanas. Aqui são 3 personagens. Ah, mas uma música cada. Vamos no Ramses primeiro. Ah, ele só tem uma música. Papai, será que ele vai querer roubar Jeff também? Todo mundo quer roubar Jeff de mim, velho. Oh. Acho que não. Limão. É exatamente o que aconteceu quando eu entrei no mod. É exatamente a minha reação. Uau, esse lugar é... Uau, sim, sim, uau. Yeah, you! Esse lugar é bem, bem bonito. É esse lugar. É o lugar, Beth, relaxou. Óbvio. Honestamente, me deixou bem, bem animado pra começar a malhar. Sim, real, atualmente, isso me lembra de uma pergunta. Por que que você, de repente, decidiu... ficar interessado em fitness e... Eu não consigo ler isso, olhar pra ele ali, olhar pro BF, tipo, BF... Ali por baixo do texto, ele provavelmente tá com aquela cara de raiva dele, padrão. Sim, e aquela, aí, aquela cara de raiva. Por que que você queria estar em fitness e aí o BF olhando pra ele? E a GF com 2 chifres subindo. Porque... O quê? Eu malho, bebê. Malha, sim, malha. Oh, meu Deus, eu fui preguiçoso. Oh, meu Deus, ela... Oh, ufa. Bebê, não, eu quero dizer, você não me convidou pro ginásio com você antes. Ah, porque o Ramses falou que eu podia trazer mais um. O quê? Eu quero que você preste atenção pra onde o Ramses está olhando. Pra Jeff? Você consegue ficar mais específico que isso? Ah, eu sei pra onde ele tá olhando. Eu vou... assim, ó. Eu tô vendo pra onde ele tá olhando. Meu Deus do céu. E eu vou salvar essa imagem pro futuro contexto. Meu Deus do céu. Eu perdi meu mouse. Atenção. Atenção. Como você perdeu seu mouse? Ah, é. O seu amigo do ensino médio, né? Bom, cadê ele? Amigo do ensino médio! O que a puberdade fez com meus amigos? E aí, tipo, o Ramses. O que a puberdade fez comigo? E aí, tipo... O Bev. O Sanky. O Bev seria algo muito bom. E aí, carinha, você conseguiu? É exatamente o que Mas, meu santo Deus, você é gigante! Exatamente a minha reação, essa daí. Quer dizer, desculpa, eu... Yo, Ramses! Como que você tá? Amor, essa é a lenda, essa é a própria lenda, haha! Ramses Jackson!
Ramses, essa é a minha namorada. É, girlfriend. Não tô com o nome dele ser igual, namorado. É bom te conhecer, girlfriend. Eu ouvi que você... Eu ouvi muitas coisas boas sobre você. Eu amo seu... Eu amo sua roupa. Roupa. Ela tá... Ei, ela tá engraçando com... Ela tá engraçando com ele. Ela tá querendo disputar com a gente. Eu não tô entendendo isso aqui. O que é isso? Ei, nossa. Detesto ter que te perguntar, mas o que aconteceu com aquele ruivo que você tava namorando um tempo atrás? Aquele ruivo. Pico. É, o Pico. Ah. H. Pico? A gente não namora desde, tipo, fundamental? Oxi. Meio engraçado que o cara tentou, foi contratado pra depois tentar te assassinar. Ele o quê? É, história longa, a gente fala disso depois. Vocês querem começar a malhar ou o quê? Eu quero deixar claro aqui que toda vez que o BF fala com ele, ele fica envergonhado. Toda vez que a Jeff fala com ele, ela fica envergonhada. Toda vez que eu tento ler um diálogo, eu acabo encarando o tanquinho dele. Eu acho que todo mundo aqui tá disputando pela mesma coisa. Todo mundo. Todo mundo disputando pela mesma coisa. É, beleza, carinha. Eu espero que você esteja... Que você tenha melhorado o seu jogo desde a última música que eu batalhei com você. Como assim? Eu perdi? Ei, eu não tava jogando. Era zero? Música? Pera. Ela bruxou na mesma hora. Ela bruxou totalmente. Agora eu pensei que a gente tinha vindo no ginásio pra malhar. Sim. Mas vocês vão cantar e fazer rap. Ela tá... Eu quero essa imagem de perfil. Sim. Não entendi. Sim. Então por que você também não entendi? Nah, tanto faz. Eu vou pegar a caixa de som. Tá ali. Yo! Ela trouxe a caixa de som! Você tem que manter ela, cara. Eu juro que eu não sei de onde ela mantém essas caixas de som, eu juro. Ah, é! Blame the lights! Eu esqueci que... Por um momento eu esqueci quem fez. Foi o cara que fez o Oswald, né? Oswald, sim. Provavelmente vai ter voice, sim. Sim. Voice e animações, ok. Ah! Eu não quero! Para! Eu imagino o Twitter cheio de... Tipo, um print dele escrito... As coisas que eu deixaria esse homem fazer comigo. É, então. É só o que eu consigo imaginar. Eu tô encarando. Nice. Oh, ele mudou! Ele mudou de pose. Meu Deus do céu, a câmera segue os músculos dele! Não tem como seguir! Não tem como seguir! Isso é porque ele é largo! Oi? Ele é muito largo! Vai, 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 obrigado. GG. Ah. A reação me destruiu. Não. Cara, esse aqui parece tipo ele, só que não bombado. Eu tava no ISO, eu não tava no ISO, né? Por favor. Não, tava ali em cima mostrou que eu não tava no ISO, tá bom? ele não bombado. Pô. É. Acaba a cena de anime, ele vira isso aqui, tá vendo? É, mas ele... No passado? Não. Restock de PS5? Não, é ele do passado. É ele antes PS5 da puberdade, não. Eu juro. Ai! Beleza. Eu tô exaustado só de... Eu tô cansado de todas as minhas escolhas do passado. Eu ia falar como tem o Snaz Undertale.
It's Nice Undertale. Tem Loz ali, tem Loz ali. Eu juro por Deus, tem Loz ali. Loz? É, eu vou explicar. Para a música aí, DJ, calma lá. Ali em cima, o primeiro negócio, que é dois tracinhos, aí tem um tracinho deitado. Ah. Esse é o meme de uma tirinha que vai estar aparecendo aqui na tela agora, porque eu vou te forçar a botar isso. É que é um cara, ele entra sozinho no negócio, no hospital. Ele chega no recepcionista, falando que o recepcionista tá, tipo... Aí são duas pessoas na coisa. Aí no terceiro quadrinho é ele falando com o médico pra saber o que tá acontecendo. E aí no quarto quadrinho é ele com alguém dele, no caso a esposa dele, tipo... Deitada numa cama, como se ela tivesse acabado de perder o bebê, que no caso é por isso que vem daí o título Perdas. Ah. Só que a internet, ela descobriu que qualquer... É, tipo, se a comic tem quatro painéis, ela tem uma grande chance de ser um Loss. De ser uma pessoa, aí no segundo quadrinho são duas pessoas. No terceiro quadrinho são duas pessoas, no quarto quadrinho é uma pessoa em pé e uma deitada. E isso virou um meme. Porque, tipo, isso era o nosso Among Us antes de Among Us existir. Ah, tá, justo. Tipo, onde tu via, tipo, um, dois, dois, um deitado, tu travava a tua cabeça. Isso é Loss? Isso é Loss? Ah, tá. Tipo, eu vou tentar te mandar uns exemplos de Loss aqui, aí você bota na tela, pra eu não parecer louco explicando um meme do passado e eu me sentir um homem das cavernas. Obrigado. Eu entendi atualmente. Mas de acordo com as minhas fontes, essa Best Buy deve ter pelo menos alguns PS5s em estoque. Eu vou poder parar de evitar spoilers de Ratchet & Clank, que eu consigo descobrir. Ela tá, viu? Olá, bem-vindo à Best Buy. Tem alguma coisa que eu possa te ajudar com? O BF trabalha numa Best Buy? Calma, agora que eu entendi. Agora que eu caço os dois. Eu pensei que os dois trabalhavam. Sim, eu tava... Me perguntando se vocês têm algum PS5. Ah, senhor, desculpa, a gente tá... Nossos PS5 esgotaram. H. Eu entendo. Meu Deus. Senhor? Coringa. Senhor? Ele é louco. Olha o Twitter ali. Não consigo identificar com aquele outro, acho que é DeviantArt. Ali é o SoundCloud. Ele é o SoundCloud, sim. O BF, ele nem tem um microfone. É, isso tá tipo... Onde eu tô? Ele tem a vibe do Oswald, tipo, é real a vibe do Oswald com raiva. É. Eu vi ele falando uma coisa. Tipo, ele indo pros cantinhos. É, eu tô ouvindo lá no fundo, mas tipo, não consigo entender o que ele tá falando. É muito baixo. Não é suposto entender, não. É só pra ele ficar sussurrando no nosso ouvido. Exatamente. Como ele quer um PS5? Como ele quer muito um PS5? Ele não tem dinheiro pra comprar um PS5. Ah! O BF já cansou, é isso, o BF cansou de ser rapper e trabalha agora na Americanas. Vai. Na Americanas. Eu teria que traduzir pra local, ok, eu juro. Só que é tecnicamente a loja americana de lá. Nice. Credo, isso ficou muito legal. Nice, ficou muito bom. Ele falou... Você tem certeza que não tem nenhum, nem lá nos fundos? E aí o Beth... não. Não. E ele morre. Ele morre. Explode. Ok. Apreciei. Ele.os. Sistema operacional ele. Ei, bebê. Esse desktop que seu pai te conseguiu... Talvez ele tenha... Bebê, eu já nem sei mais. Deus! É claro que meu pai não pode só me dar um laptop normal ou alguma coisa pra colégio. Óbvio. Sempre tem que ser amaldiçoado. Olá, bem-vindo ao computador da Ali. Ah! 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 Vocês dois devem ser os novos programas que acabaram de ser baixados. Ah, Farnish Monkey. Seria legal se ele usasse o meu nome ali. Seria. Ali, Ali. Tipo, ele pegasse e usasse bem-vindo ao computador do Light, eu ia ficar tipo... Eita. Eita. Eita.
Mas é muito bom conhecer vocês. Eu sou o ele.as, o sistema operacional desse computador. Eu basicamente mantenho esse lugar todo... eu basicamente faço a manutenção do lugar todo. Então, se você precisar de alguma coisa, sinta-se livre pra me chamar. Ha! Programas. Ele ficou... Um programa? O quê? Ele ficou o quê? Ele ficou envergonhado com o programa. Me desculpe, ele.s. Nós não somos programas, haha. Não são programas? Oh, Deus, vocês... Vocês realmente não parecem ou agem como... arquivos de mídia normais. Pera, o que que arquivos de mídia parecem? Isso é burro. Vocês não são vírus, são? Não, nós não somos vírus, nós... Pera, e se a gente fosse, a gente te contaria? Ele só... Boyfriend, cala a puta da boca? Boyfriend, dá pra calar a boca? Pergunta genuína, amor, desculpa, eu nunca falei com o sistema operacional antes. Mas vocês não agem como malware também, no caso vírus. Yeah, haha. Como eu tava dizendo, nós somos atualmente só pessoas. Eu já sei, eu vou fazer um diagnóstico rápido, teste em vocês. Eu vou fazer um teste diagnóstico rápido em vocês dois. É o que o Fred fez lá no... Por que que você falou, Fred? Ele vai... Ela vai nos examinar pra identificar os nossos... É isso aí. Os nossos traços e coisas assim, bebê. Isso vai doer? Óbvio. Não, é tipicamente bem fácil. Só siga a minha liderança. Mô, ela tá pegando o microfone, mô, olha. Meu Deus do céu. Bem, a gente não é sortudo, LOL. Limão. Limão. CMD ali. Media player. Tá tipo um Windows. Isso é Hatsune Miku. Ah. Ei! Você não vai falar em algum momento, tipo. Ah, ela tem programa de pirataria ali. Como é que você sabe disso? Eu juro que tem torrent source ali, eu não sou louco. Tem internet, galeria de fotos, eu tô tentando ver, mas eu juro que jogar e ver ao mesmo tempo. Tem um Dash Buddy, que é tipo o Bones Buddy. Que no caso é ele é o Bones Buddy. Só que não é um vírus. É. Flaming Lights. Little Flaming Lights. O que é aquilo ali no canto? CMD tá rodando. Sabe o que seria legal? O quê? Também. Eles botarem um PNG eixo ali no canto, se a gente tivesse jogando uma beça. Ah! Tanta. Esse é muito Hatsune Miku, velho. Eu não sou louco. É, então a voz é tipo 100% Hatsune Miku. Não é a voz, é tipo, eu tô sentindo referência já de Hatsune Miku, só que eu não consigo identificar. Ah, será a música que tem? Aham. Acabou mesmo? Eita. Não. Você viu que deu uma giradinha ali? Então, eu vi aquilo ali. Sus. Ok, é acabou, ok. Eita! Obrigado, pai, por dar um computador que iria me matar se eu não tivesse um namorado. Muito bom. Parabéns aí, pai. Processando. Data quest. O alvo tem muitos arquivos de interesse, inicializando. Infiltrando. Reboot me. Isso foi um trailer? Eu acabei de jogar um trailer! Sim! Meu Deus! Isso foi muito poggers. Poggers. Eu falei poggers, não ironicamente. O colo do Papai Deus. Noel. E o ícone... É o Ramses! Joga isso. Deus, estaria eu pronto pra jogar isso? Eu tô, vai, joga, clica. Jesus Cristo. Jesus Cristo!
Obrigado, Papai Noel. Oh, oh. Por que o Papai... O Dede tá levantinho, eu tô vendo. Eu ia me perguntar, por que que o Papai Noel ainda tá nervoso olhando pra algum lugar? Ah, pra onde será que ele tá olhando? Aí eu lembro que, tipo, na Week 5 o Papai Noel tá olhando pros peitos da mãe. Não é pra arma, não? Não é pra arma. E aqui ele tá olhando pra arma. Meu Deus do céu. Ai, meu santo Cristo, será que eu tenho maternidade pra jogar isso aí? Não tem. Eu também não, mas não tem. Cara, ele mudando o sprite, velho. É muito legal isso. Não, me diz que não acabou porque eu errei a nota, por favor. Tararã. Ok. Eu vi que esse aqui não teve história nem nada, é só tipo, ele sabia que a gente precisava disso. Ok. Então, família, o vídeo vai ficando por aqui. Não esquece de gostar do vídeo, like, se inscreve, os links maravilhosos estão na descrição e tchau! Tchau!